Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável.
Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente.
Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável.
Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia.
Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia.
Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força. Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde. Eu tenho um corpo perfeito. Eu tenho um corpo saudável. Meu corpo transborda saúde, vitalidade e energia. Todos os órgãos do meu corpo estão funcionando perfeitamente. Todos os órgãos do meu corpo estão em perfeita harmonia. Todas as células do meu corpo, minhas moléculas, meus átomos e minhas partículas estão em perfeita harmonia. Eu tenho um corpo saudável. Eu sou saudável. Eu tenho saúde. Eu tenho muita energia. Eu tenho muita força.
Eu tenho muita vitalidade. Eu tenho um corpo saudável. Eu tenho muita saúde.